Cá está, Chikumia. Esse é o nosso garoto. Chikumia está de volta. Pra quem não lembra, no último episódio, a gente começou, a gente matou nosso primeiro dragão. Nosso Chikumia é um gato ladrão, arqueiro, furtivo. Porra, da hora, né? E aí a gente estava se aventurando pra onde? Eu não lembro pra onde que a gente estava indo. Vou ser um pouco honesto sobre isso. Vamos para o mapa do globo. Eu acho que eu marquei. Eu vi essa caverna aqui no meio do caminho e eu entrei nela. Eu estou indo para esse lugar aqui. Ivarstead. Pra falar com os Greybirds. Verdade, porque a gente descobriu que somos aí um Dragonborn, né? Que a gente tem a habilidade dos dragões. A gente tá lá pra liberar mais coisas no jogo aí, pra gente poder ficar livre pra voar. Certo? E por que que eu tô por esse caminho aqui desse túnel? Eu não sei, mas eu lembro que eu vim aqui por curiosidade e o pessoal falou, Patife, é uma merda, não perca seu tempo. Então a gente vai só embora mesmo desse lugar. Tinha uns bandidos aqui acampados, eu matei alguns deles. E é isso. Chikumia está de volta, senhores! Vambora. Olha que mergulho. Caraca! Vamos continuar a nossa aventura medieval com ele, o gato mais assustador de Skyrim. Ele mia em todo lugar. Te comia. Ah, moleque, a Lídia tá ali também. O jogo tá bonito, né, mano? O jogo tem 43 anos já e continua bonito assim. Esse jogo só agrada, né? Eu tenho que arrumar meu mod do mapa, porque esse mapa é muito feio, né, mano? Ô, Lídia, a gente precisa subir essa montanha, coração. Como que a gente vai fazer isso? Eu não sei. Vamos vir por aqui. Vamos meter o alpinismo mesmo. Tem uns mapas... Um mod de mapa mó bom, mano. Mó fácil de instalar. O cara tá falando que eu tenho que pagar uma multa de 100 euros. Eu não tenho esse dinheiro. Ah, sabia. Filha da mãe, acabaram de matar. Socorro, Lídia. Eu não lembro como joga. Lídia, me salva. Eu tô morrendo. Que isso? A Lídia se matou, o maluco! Soldier, minha ova, né? Até parece que eles são soldados imperiais. Meu Deus, a Lídia matou todo mundo! Que isso, velho? Que loucura! Os caras tentaram me extorquir, mano. E a Lídia matou geral! Que loucura! O que acabou de acontecer? Você é foda, Lídia, sério. Eu tava muito tempo sem jogar, eu não sabia o que fazer, velho. Ela saiu dando espadada e matando geral. Patifinho, meu lindo, por questão de skill, dá heavy armor pra Lídia. Mas é que ela roubou essa. Eu dei a armadura só pra ela carregar e ela vestiu. Ela foi burrona. Mas depois a gente manipula. Oh, meu Deus, que dó. Matei o lobo a torco de nada. Tadinho, perdão, bichinho. É porque eu preciso da sua pele. Ó como ele roda, ó. É o lobo voador, parça. Eu brinquei ele voando. O que é ali? Caralho, o bicho é forte. Ainda bem que ele não me viu ainda. É um troll. Ele tá ficando puto que eu tô, mano, full furtivo aqui, velho. Pera aí, agora eu quero o arco que chupa almas. Vamos lá, hein, confia. Isso aí, capturamos a alma dele. Eu achei a toca do troll aqui, hein, mano. Rapaz, ele era forte, velho. Ia dar trabalho isso aqui. Ele tem plantinhas. Ele tem um alce morto. Ele matou alguém, velho. Olha, um soldado, um martelo. Olha, outro soldado, mano. Você é louco. Tá, ele deixou dois itens aqui. Vamos ver que itens são esses. Foi esse aqui. Acrescentei heavy armor. Não troco de nada, só de ler um livro. E deixou uma nota. Muitas reclamações sobre ataques perto do rio a noroeste. Nós podemos usar mais apoio dos civis da área para esses esforços de guerra. Mande alguns homens para investigar. Provavelmente alguns lobos. Você só vai precisar de no máximo dois homens. Feliz caçada. Então, o pessoal tava reclamando da região. Aí ele mandou dois soldados. E aí tinha um troll bolado que eu tive que matar furtivo, que matou todo mundo. Só gênio, né? Ah, não, porra. Deixar o bicho... Ai, meu Deus do céu. Lídia. Vou queimar o urso. Lídia, tanca pra mim.
Já dá, mãe desviou. Na barriguinha. Série de ursos e flechas e vamos continuar nossa subida. Mano, eu joguei esse jogo há muito tempo, mas tem uma coisa que eu lembro é que por aqui tem um bicho muito chato. Eu acho que é um troll de gelo, se não me engano. E eu lembro que ele até fica embaixo, tipo, de uma passagem de pedra e tal. E eu lembro disso porque eu fiquei muito tempo preso nele da primeira vez que eu joguei. Porque eu fiz a build mais erradica, né, obviamente. Primeira vez que eu tava jogando. E eu sofri muito nele. E eu acho que eu vou sofrer de novo, porque a arqueria nesse bicho não vai funcionar. Olha ali, olha, olha ali, ó. Ó, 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 ó. Eu lembro dele, sabia, velho. Lígia, com você. Tanca o bicho aí, pelo amor de Deus. Mano, ela vai morrer. Ela caiu, velho. Arco errado, arco errado. Lígia, segura ele, mesmo deitada. Vai, me ajuda. Meu Deus. Preciso curar mais. Coloquei veneno no meu arco. Levanta, minha filha. Lígia, então, ela falou, eu mato você se eu tiver que fazer isso. Você tem que fazer isso agora. Meu Deus. Eu lembrava dele ser difícil. Cara, porrada, ele me dá um pouquinho de Light Armor. Tão forte que esse bicho é. Ai, socorro, Lígia. Caraca. Ela pulou na frente da flecha, irmão! Lígia. Minha garota. Nossa história durou muito pouco. Mas foi eterna. Na nossa memória. Nossa, eu tô muito triste. Ela pulou na frente da flecha. Olha a flecha que matou o Lídia. Tá aqui, ó, fincada no peito dela. Ai, essa jornada vai ter que valer de alguma coisa, pessoal. Eu deixei ela nua ainda. Aí vai parecer que eu sou um tarado agora se alguém chegar aqui. Não é isso, aqui, aquela roupa era minha, Lídia. Me desculpa, Lídia. Gente, vocês parem de querer manipular a história. Aconteceu, foi natural, entendeu? Tem que aceitar, é ruim dar tchau. É ruim se despedir, eu sei, mas a gente tem que aceitar a realidade. Eu não tenho mais alguém pra carregar minhas coisas. Puta que pariu, velho. Vacilo, mano. In the shallow, shallow. In the shallow, shallow. In the shallow, shallow. Juntos em Shallow Now. Adeus, Lígia. Beleza. Ai, que saudades da Lígia. E aí, seu bando de velho arrombado? Você sabia que tinha uma porra de um troll no caminho? Que as pessoas estão morrendo, meu parceiro? Você me chama de Dragonborn, mas o que que isso... Ah, mano, só vai, velho. Eu não tenho paciência pra vocês, não. Bando de velho corno. Ah, tá aí, ó, trouxa. É, meu Deus. Eu estou respondendo o seu chamado. Qual que é meu destino? Além de ser um gato solitário. Eu estou pronto pra prender. Bando de velho trouxa. Nem pra matar a porra do troll lá fora, velho. Nossa, que raiva, mano. Eu já levei todo mundo já, velho. Que o bagulho é louco. Vai, bota o alvo aí na minha frente. Vamos? Vamos que eu vou gritar na cara dele. Aqui, ó.
Eu matei a minha melhor amiga do mundo pra me falar que esse bando de velho chato. Quem que é o Borry? Vamos aí. Vai lá, ô mestre Borry. Me dá aí a nova palavra. Ô, louco. Vambora, eu não lembrava disso aqui, não. Essa habilidade aqui eu não lembrava. E aí? Ok, foi legal. Bom, tá, o que que é agora? Ai, meu Deus. É, vamos lá, vamos lá. Tem que pegar o chifre do malucão aí. Tem que entrar no negócio. Meu objetivo é para lá. Eu vou precisar... Nossa senhora. Bom, eu vou tentar localizar esse rio que tá por ali, certo? A gente vai por aqui, vai pra direita, vamos tentar achar esse rio e do rio a gente continua. Nossa, eu tô muito solitário, velho. Eu tô um gato muito triste e solitário, sério. Esse bicho veio do Fallout, hein? Ai, ai! Ai, bicho forte. Mas deu perninha de siri pra nós comer depois. Isso que é da hora, né, desse mundo. A gente caça e se alimenta. Adoro. Eita, será que eu não consigo? Ainda não. Muito cedo pra matar aquele bicho ali. Olha ali, ó. Por isso que é bom ir andando, gente. Porra, confia. Olha o que a gente achou aqui no meio do nada ali, ó. Olha aqui, ó. Ai, meu Deus. Não, eu pensei que aqui era... Ô, cacete. Não, fiquei todo feliz. Pensei que aquela aquelas pedras que eu ganhava marcas, mas não é não. Que isso aqui, gente? Achei alguma coisa aqui. Vamos explorar. Adoro explorar, gente. Minha Nossa Senhora. Me... Aí, ataque errado. Tá lá, garoto. Gente. Vou com você honesto com vocês que eu não esperava ser atacado agora aqui, não. Eita, eu preciso melhorar meu picklock em breve, hein, mano. Ouro. Isso aqui não. Ah, ok, podia ser melhor esse lugar, hein, velho. Não tem nada aqui. Ah, tem um livro, ó. Vambora, parceiro. Respeita. Toda exploração compensa nesse jogo, filho. É tudo recompensa do RPG. Mano, olha aquela porra. Caralho, dois mamutes e um gigante, velho. Você é louco. Que lugar perigoso. Mano, eu vou arriscar. É atirar e correr, hein, mano. Se liga. Eita, caralho. Que flechada. Tá puto, tá puto. Eita, nossa, velho. Deve estar muito puto, mano. Moleque, a gente já tá mandando a caça de mamute no jogo. Você tem noção? Chico Mia, o primeiro sniper da história. Uma flechada aberta. Velho, eu matei um mamute. Você é louco? Eu matei um mamute, velho. Eu tô muito feliz. Eu tô muito feliz. Eu posso continuar feliz pro meu objetivo agora, porque eu matei um mamute, mano. Early game, meu parceiro. Gente, assim, conquistas, cara. E você, o Dragonborn, o nascido do dragão, aquele... que matou um mamute no nível 6. Pô, você tá maluco. Você tá maluco? Isso foi lindo. É, a cena é realmente ridícula. Um gato com um arco atirando em um mamute. Mas tá, foi lindo. Foi lindo. Você tem que concordar com ele. Então, um dragão por aqui. Eu vou ficar meio ligeiro. Olha. Caralho, eu vou te falar das...
das casas e lugares inesperados, essa aqui ganhou o prêmio, hein? É, o de casa. Olha. Oh, não, não, não. Eu sou amigo, amigo. Meu Deus. Eu acabei de matar o mamute da sua... O cara é muito forte. Filha da mãe, velho. Caraca, mano. Pessoal, sabe o que eu tô percebendo? Que eu acho que eu não consigo matar esse cara, hein? Ai, quase matei ele, velho. Vamos lá, com calma. Vamos equipar o nosso arco. Nossa melhor flecha. Envenenar essa flecha. Cara, esse mago é muito agressivo. Tá morto, Drellas! Mano, esse cara era muito forte, velho. E ele tinha roupas mágicas. Interessante. Cara, e agora, como ele era o único morador daqui, a casa dele agora é minha. Bom, vamos esconder as evidências, né, gente? Porque, beleza, eu entrei e ele me matou, mas a gente não pode esquecer que eu invadi a casa dele, né? Então, a princípio, a gente vai só fingir que eu não fiz nada. Vou roubar todas as ervas dele. Esqueci o prato. Ó tudo, né, pô? Já invadi uma casa do cara. Melhorar minhas habilidades de arqueiro, porque eu já sou um arqueiro foda. Long shot aqui, ó. Aqui, ó, porque eu teria matado aquele mamute lá muito mais fácil. Bom, vamos roubar os negócios que realmente valem alguma coisa, né? Porra, pior que o cara é um fudido, né, mano? Não tinha dinheiro, não tinha nada, velho. O que eu vim roubar então, mano? Não é possível isso. Porra, e a casinha dele é mó legal. Não devia ter vindo pra entregar o cara, não, pô. Ele tava de boa. Mas, mano, ele que veio atirar em mim, velho. Eu tava suave. Cacete, eu não quero enfrentar dragão agora. Ih, mas eu não quero enfrentar, mas o dragão quer me enfrentar, hein, manos. Dragão sanguinário. Beleza. Cada um realmente tem aquilo que merece, né? Mano, eu vou embora, velho. Na moral, eu não quero enfrentar essa... Minha nossa. Corre, bode, corre! Minha nossa, ele tá me... Ai, carai! Eu preciso melhorar a minha habilidade de arqueria antes de enfrentar um bicho desse. Espero que eu não tenha traído o dragão pra cá, hein, mano. Meu Deus do céu, tem um cultista perguntando se eu sou o Dragonborn. Eu não faço ideia do que você tá falando. Gente, o dragão veio. Meu irmão, depois eu cuido de você. No momento tem um dragão atacando a cidade, agora eu tenho ajuda pra matar ele. Que isso? Beleza, mano, tem um dragão, um cultista, tá, tal. Tá, beleza, virou um inferno isso aqui agora. O cultista me atacou, velho. Que loucura. Eu ataquei errado. Não, não, gente. Ai, meu Deus, eu ataquei errado. Eu fui atirar no outro. Eu dei TK, eu errei a mira, gente. Para de me bater. Gente, tem um dragão atacando o negócio. O que você tá fazendo? Para!
Beleza, parei. Eu fui sem querer, ó. Toma, eu pago o negócio. Foi sem querer. Ai, porra, ele vai pegar as coisas que eu roubei, velho. Meu Deus, o dragão continua aqui. Sério que vocês me prenderam e não fizeram nada com o dragão, velho? Senhor, velho. Ah, mano. O quê, velho? Ah, mano, tudo errado, irmão. Ah, mano, onde eu voltei, velho? Sério, jogo? Ih, ele me viu. Puta vida. Eu vou levar ele pra cidade, velho. É minha única chance na cidade. O foda é que eu cheguei na cidade, aí já veio os malucos lá do culto. Falaram, ó, você não é o Dragonborn. Aí eles me mataram. Aí eles me atacaram. Todo mundo me bateu nessa cidade, velho.